E aí, meus amigos, conforme prometido, estou trazendo aqui agora um vídeo falando sobre como você pode colocar a ViewOp no seu TradingView, tá? E eu estou aqui no TradingView Mobile, para vocês verem, né, que mesmo no mobile dá para nós fazermos algumas análises, ter uma visão melhor do mercado do que o próprio MetaTrader oferece para nós, tá? Reparem que essa parte aqui que está colorida, aqui e aqui, são os desvios da ViewOp, os desvios que ela pode chegar. E repare que essa parte também é bem assertiva, porque veja bem aqui onde o preço ela bateu nesse desvio e atingiu realmente a linha da ViewOp. A linha da ViewOp de fato é essa aqui, ó, essa que está em branco aqui, essa é a linha da ViewOp principal. Porém, esse indicador ele tem essa vantagem de te mostrar os desvios que podem ocorrer dentro da ViewOp, tá? Então pode te prever aí, te mostrar antecipadamente quando o preço está com a intenção ali de haver uma reversão, né, de fluxo, para talvez sair de um ambiente comprador, né, como aqui no caso. Repare que a ViewOp está num ambiente comprador. E depois passa para uma inversão, sendo agora um ambiente de vendas, tá? E esse indicador para você colocar... Ah, uma outra coisa que eu queria falar aqui para vocês, né? Uma outra informação importante. Repare que aqui, que é o final do dia, 18 horas, é quando o mercado faz a virada, né, do dia. Repare que toda a ViewOp que estava ocorrendo no dia... ela é zerada, tá? Não estranhem isso. ViewOp trabalha dessa forma mesmo, que é o preço ponderado do dia. E aí um novo processo de ViewOp começa. Então, se você abrir ali depois das 6 horas, você vai ver sempre, né, as linhas todas juntas. E aí é só você acompanhar que você vai conseguir entender para onde que o mercado está com a intenção de ir. Se ele começar a beirar ali a ViewOp toda vez e subir, então pode esperar que há uma probabilidade muito grande de ele buscar altos maiores ainda como nós vemos aqui, tá bom? Então isso é muito importante. Outra coisa muito interessante desse indicador é isso aqui, ó. Você vai escolher aqui, né, o nome do indicador para você adicionar ele no TradingView. Você vai clicar aqui em indicadores e vai escolher pelo nome ViewOp Alerts, tá? O Alerts é o que torna ele interessante, porque se você clicar nele e em configurar, e nos três pontinhos aqui, você consegue adicionar alertas, tá? Que tipos de alertas você consegue adicionar? Vários. Quando chega no desvio 1, quando chega no desvio 2, quando chega no desvio 3. Olha esse que interessante. Quando o preço estiver na ViewOp, você consegue ser avisado, tá? Quando o preço chegar na ViewOp, você consegue ser avisado. Quando estiver entrando no canal, né, cruzando a ViewOp, no caso, se você quer receber alertas, quando o preço chegar na ViewOp, você vai ter que deixar selecionado ViewOp e cruzando, tá? E aí só dá OK que o TradingView vai te... É só selecionar mesmo, né? Selecionou essas duas opções, já fecha. Olha lá, fechou. Criar. Aí ele fala lá que pode dar sinais variados, porque pode haver o repinte, né, ser repintado. Aí você vai em continuar de qualquer maneira, tá? Mas está configurado aí para você ter esses avisos aqui, tá? Da ViewOp. É um indicador bastante completo, até melhor do que o que eu vi no MetaTrader, tá? Vai ajudar bastante você acompanhar suas negociações através aqui do TradingView, beleza? Então está aí o nome do indicador, como você adiciona, cria alertas. Espero que possa ser de importância aí para vocês nos seus negócios. Valeu, um abraço.